Eu quebrei assim. Eu fui dar uma palestra, para vocês terem uma ideia, e eu ia receber esse dinheiro em fevereiro. Eu tinha dinheiro para ir fazer a reunião para fechar o primeiro negócio da Gaia. Se aquela empresa não tivesse pago a palestra, eu não tinha como voltar para casa. Eu tinha que deixar o carro lá. A empresa pagou, eu consegui voltar. E aí começou eu e mais dois na minha casa. Hoje a Gaia está com 40 profissionais. Só que quando eu camiseteria. É. Bom, eu sou a Márcia Seschini do projeto Papos na Rede. Na verdade, tá baixo? É, eu sou a Márcia Seschini do projeto Papos na Rede e o Marcelo leu meu pensamento, leu a minha pergunta. Eu ia falar exatamente isso, da necessidade que nós temos que formar os empreendedores. Nas escolas, eu acho, falta inclusive noção de economia. A nossa população é ensinada a gastar, ela não é ensinada a gerir e a empreender. A gente precisa ter noção de economia, mas não é interesse de mercado que a gente poupe e tal, essas coisas. Então, eu acho que a própria questão da educação é uma nova maneira de empreender. Nós, como comunicadores e como professores, temos a obrigação disso. Vocês falaram de exemplos. Na minha cidade, sou de Araraquara, as faculdades, elas, principalmente de propaganda, elas pedem que o aluno faça todo o processo de abertura de uma empresa, de uma agência de propaganda. Eles vão ter que ir atrás de contrato social, fazer levantamento de investimento de imobiliário. Então, assim, a pessoa sai para o mercado ciente de como é ter uma empresa. Se ele vai montar ou não, ele já sabe. Então, eu acredito que isso é um papel que a gente deve exigir do ensino. Nós precisamos fazer com que a nossa população cresça sabendo gerir o seu dinheiro e, através disso, ser empreendedor. Não que todo mundo vai ser empreendedor, mas que tenha base para fazer um bom empreendedorismo. Era isso. Não, acrescentando até ao que foi dito, e né, sobre, um pouquinho sobre a questão anterior também, sobre as dificuldades, então, no sentido da dificuldade de aprendizado, até de acesso à informação, especificamente na área de software, eu acredito que é um modelo diferente de empreendedorismo, porque hoje uma pessoa em casa com computador consegue abrir uma empresa, e o que a gente sente dificuldade, bastante dificuldade, é que não existe, existem poucos lugares, assim como a própria aceleradora faz um trabalho semelhante a esse, mas são poucos ainda, nem todo mundo tem acesso, né? É difícil também de atender todo mundo, então fica a sugestão até para o Sebrae. Eu acho que existe uma necessidade muito específica na área de desenvolvimento de software, porque a gente tem dificuldade até de entender qual é a natureza jurídica exata que a gente deve utilizar. É diferente, digamos, você é comerciante de pastelaria, você sabe qual é o seu lugar, você é comerciante de texto, você sabe qual é o seu lugar, mas comerciante de software, se ele trabalha com rede é uma natureza diferente, se ele trabalha com software é uma natureza diferente. Então, existe uma especificidade nesse ramo que eu acho que merece uma atenção diferenciada. Certo? Muito bacana. Vamos ver. Perguntas. Quem mais? Mais alguém quer fazer perguntas? Rosana? Eu quero só saber uma opinião mais para o Yuri, que estava na discussão ontem comigo. A gente escutou falar algumas coisas diferentes. Uma pessoa falando que essa questão de plano de negócios e dar toda atenção para a parte econômica do negócio não é importante para uma startup, que ela vive sem isso, ela começa sem isso, ela não precisa ter nada de burocratização e nem nada. E hoje aqui eu conversei com uma empresária que ela começou com 16 anos e ela já me falou o contrário. Com 16 anos ela foi fazer um curso do Sebrae justamente para ela entender o plano de negócios e ela começou e está bem hoje baseada nesse estudo e nessa parte econômica de conhecimento que ela teve junto ao Sebrae.
Eu queria saber de vocês, assim, vocês concordam com essa questão de que uma startup não precisa ter um plano de negócios? Seria interessante até mesmo o Sebrae pensar em reformular e ter um plano de negócio específico para startup? Ou realmente é importante do jeito que está? Como que seria a visão de vocês com relação ao plano de negócio? Eu acho que o plano de negócio tem seu valor. Ele é uma ferramenta útil, tá? Em alguns casos. Ele é mais útil numa empresa que já está rodando, já está funcionando como um mapa para a empresa do que para uma startup. Eu gosto de ter uma... Outro dia escutei uma frase que eu acho fantástica. O meu protótipo ganha do seu plano de negócio. Não que o plano de negócio não vai ser útil, mas existe uma outra forma para uma empresa nascente que talvez seja melhor do que um plano de negócio, que é prototipar, testar, botar lá e ver como é que funciona. Não adianta, outra frase que eu adoro é papel aceita qualquer coisa. Você pode fazer o plano de negócio mais bonito do mundo. A chance daquilo ali acontecer do jeito que está ali é irrisória. Normalmente não acontece. Então, mas tem uma utilidade. O plano de negócio te ajuda a pensar certos aspectos do negócio que você talvez não pensaria. Vou fazer mais uma das minhas analogias estranhas. Algumas pessoas estão acostumadas já, outras não. Imagina que você está fazendo um plano de carreira para um vestibulando. Esse vestibular é medicina. Nessa idade, você fala assim, você quer fazer o quê? Medicina, arquitetura? Não sei, acho que vou fazer medicina. Pensa pegar esse cara e fazer medicina em que área? Você vai fazer gastroenterologia, depois vai ser cirurgião, plano de carreira para um médico. Agora põe esse cara com 5 anos de idade, com 1 ano de idade, o dia que ele nasce, imagina ele com 3 meses dentro do útero. O plano de carreira dele com 3 meses dentro do útero faz algum sentido? Não. Uma startup é uma pré-empresa. Ela não nasceu ainda. Ela está antes dos 9 meses. Tá? Plano de, óbvio que não são 18 anos para fazer um plano de negócio numa empresa, mas talvez 18 meses, 1,8 anos. Não... Alô? Um pouco mais que isso. Só que uma startup, ela está embrionária, ela está tentando entender o que ela vai virar. Na hora que ela nasce, ela começa a aparecer que achou um modelo e ela vai andar por aquele caminho. Falar de plano de negócios para uma startup, que ainda está com 6, 11 meses, tentando procurar para onde ela vai andar, testando inovação, validando hipóteses, é como as 6 pessoas que estão no reality, por exemplo, estão fazendo, é mesmo que você fazer um plano de carreira para um embrião de 3 meses de idade dentro do útero. Não faz sentido nenhum. Então, assim, é óbvio que o plano de negócio é importante? É. As premissas, elas têm que ser baseadas na história da empresa ou em alguma premissa mais forte. Quanto mais tradicional o negócio for, mais referências ele tem para falar, olha, esse setor cresce 5% ao ano, esse setor cresce 10% ao ano. Vamos pegar o Facebook, por exemplo, que é uma empresa bilionária hoje, tem 10 bilhões de dólares de receita. Quando ele começou a nascer, que referência que ele ia usar de crescimento de mercado? Não tem como. Então, uma premissa naquela hora, ela é ilusão. Então, existe um ponto de transição em que o plano começa a aparecer em decorrência da atividade da própria empresa. Né? E ela pode ser capaz de olhar para o histórico recente dela e fazer uma projeção. Então, é mais ou menos essa resposta. É difícil de determinar qual é o ponto exato, mas que sem premissa, sem histórico, sem referências, um plano é ilusão. Olá, primeiramente, boa noite. Meu nome é Suelen. A minha pergunta é assim, muitos de vocês disseram que começaram, por exemplo, a camiseteria, você juntou 7 mil, começou a vender umas camisetas, levantou um dinheiro e ok. Mas, assim, o que você fazia antes de existir a camiseteria? Porque eu tenho uma dificuldade, eu estou tentando começar a minha própria empresa, conheço a Empretec, mas assim, a minha realidade é, eu moro sozinha, me sustento, eu não posso simplesmente largar o meu emprego hoje e investir todo o meu tempo e dedicar na minha empresa, porque assim, eu preciso de fonte de algum lugar durante o tempo que ela não vai me dar nada. Como, eu queria ouvir de vocês como que é, o que, que vocês acham que pode ser feito, o que eu tento é fazer as duas coisas ao mesmo tempo. E vamos que vamos. É isso, obrigada. Eu acho que a melhor coisa que você faz é não largar o seu emprego. Se você largar o seu emprego, a chance do seu negócio
quebrar em 3 meses porque você não consegue pagar o aluguel é muito grande. Então, mantenha seu emprego. No meu caso, eu só fui trabalhar full time no camiseteria depois de 3 anos. Terceiro turno. Eu chegava em casa e ia trabalhar. Durante 3 anos, eu cheguei, o camiseteria já tinha 5 pessoas contratadas, só então eu fui trabalhar na empresa. Porque assim foi a forma que eu encontrei de criar um meio de sobreviver enquanto a empresa estava crescendo. A empresa não tinha nem dinheiro para me pagar, por que eu vou lá botar um peso financeiro na empresa, dando chance dela quebrar? Então, enquanto você não consegue um investimento, a melhor coisa que você faz é manter o emprego e trabalha pra caramba de noite. Red Bull tá aí pra isso. O Fábio é meu amigão, mas eu vou ter que fazer um contraponto, senão não é um debate, né? Primeiro eu queria te falar o seguinte, você tem 72 linhas de crédito, me passa um e-mail, eu vou te mandar. Seja do Prime, do Finep, seja pelo Sebrae, seja... São 72 linhas de crédito estaduais, municipais e federais que você tem aqui. É, eu tenho um grande amigo que é um artista plástico lá em Curitiba, ele chama Hélio Leites, coloca na internet Hélio Leites, é fantástico. E ele fala uma frase que eu acho que é a coisa mais fantástica que tem, que é a seguinte, o pior desemprego do mundo é fazer o que a gente não gosta. Se você gostar do seu emprego, eu acho que você pode seguir o conselho do Fábio. Mas se você não gostar dele, pede as contas amanhã. Sabe por quê? Você é uma pessoa jovem, os melhores 10 anos da sua vida, você talvez está dedicando a uma coisa que você não gosta. E assim, quando você vai chegando perto dos 40, como eu tô, eu já não consigo mais virar as madrugadas, pessoal. No dia seguinte parece que eu peguei dengue. Entendeu? Então pegue os seus 10 melhores anos da sua vida, entendeu? E se dedique a uma coisa que ama. E eu acho que tem uma coisa que quando você vai empreender, tem o santo do pau oco dos empreendedores que ele ajuda, pessoal. Eu não sei o nome desse santo, mas... Então eu já sou um pouco mais radical. Você larga seu emprego e manda seu aluguel pro Gil pagar. Faz isso. É, muito boa. Tu tem várias opções aí, tu vai ter que pensar o quanto tu gosta da BIM. Eu, particularmente, a primeira empresa que eu criei, também é de 90 e poucos, eu fui que nem o Fábio. Eu tinha 2 empregos, um de manhã, um à tarde e à noite eu tive a empresa. Mas, e aí foram 3 ou 4 anos para conseguir também tirar alguma grana aí da empresa, que antes era só, né, colocando aluguel, né, computador, que na época era muito mais caro, mas enfim. Né? Então acho que dá para te pensar aí na opção. A outra coisa é quando tu consegue, é bom quando tu consegue linkar, né? Tu trabalhar numa coisa que tu vai criando já relacionamento, mercado, né? Para depois tu já ter teus clientes. Bom, boa noite. Meu nome é Guilherme, sou de Brasília. Estou aqui com meus amigos aqui, a gente também está abrindo uma startup, está tentando abrir uma startup. E pegando o gancho do assunto que ele falou de financiamento, eu queria saber qual a opinião de vocês entre financiamento e investimento. O que é melhor? O que vale mais a pena? Porque a gente tem muita facilidade de crédito, mas também todo mundo fala de ir atrás de investidor. Então, o que é melhor? Você acha, a pergunta é, você acha que deve ir num banco pedir uma grana emprestada ou você deve buscar um sócio que invista na sua ideia? Exatamente, essa é a pergunta. Yuri, eu acho que pode começar aí. Você escreve no Google depois qual é a hora certa de buscar investimento ou escreve. Tive mais uma pergunta fácil aqui. Vou ser mais prático para você, te adiantar a resposta. Existem negócios que são interessantes para o investidor, outros que não. Existem investidores que estão interessados em tirar lucro da sua empresa, esses investidores estão interessados em pegar um negócio que vai crescer muito e ganhar muito dinheiro com ele. Primeiro você tem que definir que negócio que é o seu. Comprovar que ele é assim, ou ter alguma métrica que comprove que ele seja assim. E buscar o investidor certo, que pode ser um sócio capitalista que vai entrar com capital no seu negócio e vai ficar seu sócio tirando lucro toda vez. Você vai crescer pouquinho todo mês, todo ano, e vai ter seu carrinho novo da cada 2 anos trocado. Ou você vai procurar um investidor de capital de risco, seu negócio tiver um crescimento muito alto. Aí você procura qual a hora certa de buscar um investidor no Google, ou procura qual a diferença de sócio capitalista e investidor de risco. Essas respostas estão lá.
Mas é porque é o seguinte, o investidor, pelo que eu já estudei e tal, ele também não ajuda só financeiramente, ele ajuda com mentoring e ajuda alguma área da empresa que esteja deficiente. E um financiamento num banco só te dá o dinheiro, não te dá nada. A minha sugestão é você não pegar investimento com ninguém, não pegar financiamento com ninguém. Você se provar sozinho, você tem um bom negócio nas mãos. Se precisar de financiamento, você faz o que eu te falei, define que tipo de negócio você quer. Buscar crédito é o dinheiro mais caro que tem. Custa caro buscar crédito. Se você busca crédito, quando você tiver um negócio andando, precisa de caixa, pega um dinheirinho para cobrir seu caixa. Mas buscar crédito é muito difícil de pagar depois. Ainda mais para caras novos como vocês, que não tem cara que estão no terceiro ou quarta empresa, né? Estão começando agora. Tá? A maneira mais fácil de você conseguir investimento é não precisar dele. Se você tem uma empresa saudável, que está indo bem, vai ter um monte de gente querendo te dar dinheiro. Primeiro, cria a empresa. Dá um jeito, cria a empresa. Se endivida pouco, se for possível. E vai em frente, cria. Depois você vê. É uma hora de discorda, outra hora de concorda. Tem um negócio nesse mundo que chama o dinheiro do amor, que é o dinheiro dos seus amigos, do seu pai, da sua mãe, dos seus irmãos. Pessoal, esse dinheiro do amor é o mais legal, é o que começa, foi o que começou meus negócios. Sabe, é o dinheiro do amor, por amor. E tem uma coisa que eu acho que a gente está esquecendo, pessoal. Tem aí pelo menos uns 15 sites aqui no Brasil de crowdfunding, né? De se sua ideia for bacana, ele fala assim, ó, me dá 10 reais, me dá um real. E tem uma coisa, por exemplo, o Fábio faz mentoria, acelera também. Tem um cara que veio aqui hoje cedo, Neigrando. Ele foi meu aluno na SPM e ele tinha vendido a empresa dele, tinha que ficar 2 anos sem fazer nada, 3 anos. Eu indiquei para ele 40 alunos para ele fazer mentoria. Ele topou os 40. Aí um dia eu falei assim, Ney, mas chama Neigrando, entra no blog dele, bancando. Por que você está fazendo isso, cara? Ele falou, cara, isso daí é a forma de eu colaborar com o mundo. É um prazer para mim, sabe? Então tem algum momento da sua empresa que você precisa de dinheiro, mas tem um outro momento que você precisa de conselho, de alguém que pegue na sua mão, entendeu? E você não achar nenhum Neigrando, nenhum Fábio Seixas, nenhum Menta, vai lá no Sebrae, tem uma galera lá que está lá para falar com você, para te dar conselho, para... Tem a Ana Maria que está ali também, que não é mais Sebrae, mas que dá conselho. Ou não é, pessoal? Então, use esse dinheiro do amor e use esses caras que são conselheiros pelo amor. Oi, boa noite. Meu nome é Roberto. Eu gostaria de saber de vocês, por que vocês acham, no caso de startups brasileiras, porque existem alguns casos, mas por que existem poucos casos de sucesso internacional de uma startup feita no Brasil, com brasileiro e com dinheiro nacional? Por que existem poucos casos de sucesso internacional? O pessoal pediu que eu respondesse, né? Essa pergunta ela é extremamente relevante. E a gente pode acrescentar uma outra coisa. Por que que startups de outros países fazem tanto sucesso no Brasil? Não é? Quer dizer, começa alguma coisa em algum lugar e estoura no Brasil. E alguns casos, ele acabou de falar aqui, parece que estoura só no Brasil também, né? Curiosamente. Não é a tecnologia, não é o produto em si, porque, via de regra, não é coisa absurda que não poderia ter sido desenvolvida aqui. Nós temos realmente aqui alguma coisa que merece ser muito debatida. Na balança de pagamentos do Brasil, há um déficit enorme de importação de serviços, e aí nós estamos falando muito do nosso tema, e nós temos algo que tem sido discutido, por exemplo, o Silvio Meira, do Porto Digital em Recife, ele insiste muito com esse tema, porque é que a gente não fez outras coisas que surgiram em outros lugares. Eu acho que tem um aspecto cultural, eu acho que tem um aspecto aí também de agressividade, no sentido de que nós temos que pensar global. Nós temos que pensar modelos de negócio que é para o mundo todo. Nós não podemos nos contentar de criar modelos de negócio que é só para a minha cidade ou só para o meu estado. Alguns casos se pensa para o país, hoje em dia não é mais isso. E aí eu quero retomar a questão do plano de negócio, porque isso tem a ver com financiamento. Do jeito que foi perguntado, é curioso, porque se coloca dessa forma, é melhor financiamento ou investimento? Eu pergunto de volta, você tem financiamento e você tem investimento? Se você tiver as duas opções, eu digo, puxa vida, que bacana, hein?
ele está podendo escolher. Está podendo, né? Via de regra, não se tem nem investimento e nem o financiamento, certo? Em especial porque o sistema financeiro brasileiro, em poucos casos, em poucas exceções, financia o futuro. Ele financia o passado, e o passado baseado em garantias, baseado em cash flow, em fluxo de caixa, baseado na demonstração da capacidade de pagamento, que não é o caso dos negócios iniciantes que não têm capital. Mas aí eu volto, Yuri, na questão do plano de negócio. Não existe essa dicotomia com plano de negócio ou sem plano de negócio. Você regrediu ao útero. A minha filha nasceu o mês passado, eu fiquei lembrando dela. Quer dizer, não precisamos exagerar. O que nós precisamos, e o plano de negócio, não é o que vai ser no futuro. Não é o que vai ser. São simulações para poder errar, para poder trazer para o chão da realidade fantasias. Se alguém aparecer na tua frente e dizer, bom, o que eu estou pensando é criar aí um concorrente do Facebook. Eu acho que você vai orientar dizendo, meu filho, vá assistir o filme de novo, você não entendeu nada e tal, né? Quer dizer, a gente precisa trazer isso para um grande pragmatismo e não semear ilusões, não semear ilusões. E é muito difícil, num ambiente como esse, entrar num nível que já é de consultoria. Não existe respostas fáceis para perguntas difíceis. Não existe modelos. Continuar trabalhando e tocar o seu negócio depois do expediente, pode ser, quem sabe. É somente o caso concreto, e aí não é uma pergunta dessa forma, é que pode dizer. Pedir demissão e ir à luta, pode ser, quem sabe. Não existe modelo e nós podemos aprender com os erros. Não adianta dizer, o fulano fez, deu certo, vai dar certo comigo. A gente aprende mais dizendo, o fulano fez, deu errado, opa, se eu fizer como ele, certamente vai dar errado. O que dá certo é um contexto, que muitas vezes é muito difícil ser replicado, é muito difícil acontecer novamente. Você pode ter o capital do amor, você pode ter a tia rica que te empresta o dinheiro, e aí é melhor que financiamento, é melhor que investidor. Você pode ter um tutor que não cobra nada, você pode. Mas a gente não pode, a priori, ficar dizendo como que deve ser. Nós temos que ter muita responsabilidade, porque senão a gente está semeando ilusões. Não é uma panaceia, não é a solução para todos os problemas. Então, eu creio que o tema do financiamento, o tema de como começa, e esse enigma levantado pelo colega ali de trás, ele é fantástico. Por que é que nós não temos o Facebook brasileiro? Se nós tirarmos os brasileiros do Facebook, nós já teríamos uma coisa muito grande. E por aí vai. Tem o Instagram, começa a ter algumas coisas, mas aqui eu acho que a gente tem um déficit enorme, que passa muito mais por um negócio em si, por uma questão cultural, por uma questão de autoafirmação, por uma questão que tem a ver com a brasilianidade. Às vezes a gente fica com a impressão que se não tiver escrito em inglês, não vai ter aceitação. Certo? E na China eles estão fazendo justamente ao contrário. Se não tiver em chinês, eles não vão querer. E por aí vai, né? Eu acho que esse debate é fantástico, Pimenta. E parabéns por ter organizado isso tudo. O grande qualidade aqui da mesa. E o debate só começou. Ele vai crescer muito. Nós iremos fazer muitas outras coisas. E eu acho que não tem mais retorno. Mas finalmente eu quero encerrar minha participação. Não existem respostas fáceis para problemas difíceis. Isso pode ter se for consultor querendo vender serviço. Mas nós estamos aqui, todos que estão aqui têm engajamento, todos que estão aqui estão numa posição muito mais de conjuntamente encontrar saídas e menos de dizer modelos e dizer respostas que não muita. A gente não acredita nisso. Nós já quebramos a cara muitas vezes. Nós não podemos nos dar o luxo de continuar estimulando fantasias. Obrigado, Carlos Alberto. Aqui, ó, nós temos 10 minutos só e a gente tem duas pessoas que pediram para falar. Então, a gente vai fazer assim, as duas perguntas e aí depois a gente faz uma rodada final já para todo mundo responder e também fazer suas considerações finais. Eu vou aproveitar que estou com o microfone para dizer para o cara e também para a Rosana, eu acho assim, essa história do plano de negócio, né? Tem uma coisa chamada conta de padeiro também.
Né? Não precisa fazer um plano de negócio inteiro. Mas se num guardanapo conseguir fazer uma continha e dizer, assim, olha, está fechando. Olha, se eu vender tantos e por esse preço e gastar tanto, vai fechar. Né? Então, quer dizer, eu acho que a partir daí ela já é um pensamento válido. E ele é fácil, que é não confundir análise de planejamento de viabilidade financeira, né, com plano de negócio, que são coisas diferentes. Né? Viabilidade financeira é uma coisa que pode fazer num guardanapo e às vezes dá resultado, né? Então vamos deixar aqui. Boa noite. Meu nome é Jefferson, eu faço engenharia de produção na Federal de Itajubá. E eu queria saber de vocês, com relação à aceleradora, investimento, se elas têm apostado em modelos de negócios que possam ser lucrativos e escaláveis, mas que focam mais no empreendedorismo social, com princípios de economia solidária, comércio justo e principalmente focando em pôr em prática a sustentabilidade social e ambiental. Eu converso há algum tempo com a Artemisia, que é uma aceleradora social, e com a Vox Capital. Um dos maiores problemas que eles têm hoje é tentar mostrar para o empreendedor o que é empreendedorismo social. O que procura eles? Quem faz artesanato, quem faz... E as pessoas acham que empreendedorismo social é o pequeno empreendedor conseguindo fazer alguma coisa, uma comunidade. É um pouco mais que isso, né? São soluções para a base da pirâmide, soluções que aumentam a qualidade de vida das pessoas. Então hoje existe um problema muito sério ainda dessas aceleradoras que existem hoje e fundos de investimento focados em coisas sociais, em fazer um empreendedor social entender o que é empreendedorismo social. E que empreendedorismo social tem que ser viável. Ele não é só a economia do amor, né? Ele tem que ser viável. Trazer qualidade de vida e melhoria para as pessoas, mas ele tem que ser um negócio viável. Então, essa pergunta só é difícil porque as próprias empresas e investidores que lidam com a causa social e empreendedorismo social hoje têm dificuldade de fazer esse conceito funcionar bem na cabeça das pessoas. Então, talvez a gente demore um tempo até chegar exemplos e referências, não só nós, como o Gil sempre cita, de coisas que têm impacto social muito forte, mas que coisas que podem virar negócios baseados no mercado social. Então, é difícil responder essa pergunta, bem difícil. Eu não sei uma resposta, e o pessoal que trabalha só com isso também não conseguiu saber achar uma resposta bem precisa. Boa noite. Meu nome é Bruno, eu também estou no vitrineinversa.com com o Caio. Minha pergunta é basicamente para o Yuri. Minha pergunta é para você, Yuri. A gente ouve muito falar... Não é a data de novo, não, né? Não. A gente ouve muito falar aqui, tanto dos investidores quanto dos empreendedores que já receberam investimento, que uma das coisas mais importantes não é nem o dinheiro, mas sim o mentoring. Eu queria saber se existe algum caso de investimento ou de entrada de um sócio, no caso não seria investimento, que ele só entrou para dar o mentoring. E o que você acharia dessa possibilidade? Olha, mentoring é um negócio estranho. Porque assim como várias outras palavras do mundo de startup, ele é um negócio meio difuso e tênue. O que é mentoring? Né? O gestor sobre tutoria do Negrando, existe mentoring? Existe. Existe um cara que você consulta, pede ideias, pede opiniões, esse cara te dá. Você encontra esse cara sempre que você quiser, você liga para ele de vez em quando, isso é uma coisa. Tá? Você conhece conselho de empresa corporativa, conselho formal de empresa? Conselho de empresa. Conselheiros de empresa, tá? Tem empresas gigantes, bem grandes, tem um conselho. Esses caras ganham um percentualzinho muito pequeno da empresa participarem. Eles vão lá todo mês, a cada dois meses, ouvir a empresa e dar sugestões. Traz isso para uma startup. Quando você tem um mentor que é constantemente disponível, que gasta muito tempo com essa empresa, está 24 horas disponível para essa empresa, às vezes acontece, esse cara gosta de pegar uma pequena fatia desse negócio, normalmente porque o empreendedor deveria oferecer para ele, quanto ele acha que é necessário. Tem que tomar cuidado, são caras que são mentores que acham você e falam, olha, eu sou influente em tal mercado, me dá 5% da sua empresa para começar, que apresenta investidores, mais 5%. Existe muito essa economia do mentoring hoje em dia, e ele não é esmola, né? Ele é compromisso. Então, quando você tem mentoring por conselho, eu acho que não. Quando você tem mentoring por compromisso, acho que pode ser legal. Quando você tem mentoring por compromisso, o legal é você colocar, por exemplo, ok, vamos dividir então 4% para você da empresa, 1% a cada seis meses, cara, você cumpre o que a gente está querendo fazer, quer dizer, escalone isso no tempo como você faria com um funcionário que está ganhando cotas na empresa com participação. É um negócio meio difuso, é difícil de tratar, mas não deve ser tratado como obrigação de dar em troca, ou, né?
Tem empresa aceleradora que a gente ganhou um pedacinho pequeno da empresa, passou um tempo, o empreendedor falou, ó, eu quero mais tempo de vocês. Falei, cara, a gente não tem condição, já passou o tempo. Não, a gente dá mais percentual da empresa para vocês participarem mais. Às vezes a gente não quer, porque não vai adiantar para o cara. Então, equity não deve ser moeda de troca, né? Percentual da empresa é uma coisa valiosa para o empreendedor. Quanto mais ele perde agora, menos ele tem no futuro, tá? Então tem que pensar muito bem nisso. Legal. Fábio. Só complementar aqui, rapidinho. Eu sou mentor da 21212, uma aceleradora lá do Rio. Quando o pessoal me chamou para mentorar lá, eu não fui pensando em participação e nada disso. Eu fui para devolver para a comunidade aquilo que eu aprendi e botar para frente. O que acontece é que quando você se identifica, o mentor se identifica com o empreendedor, com a pessoa, não com o negócio, mas com a pessoa principalmente, isso acaba acontecendo naturalmente. Você vê você tem uma simpatia ali no grupo e acaba sendo natural você continuar participando daquela empresa, mesmo depois do processo de mentoria na aceleradora, por exemplo. Então, eu vejo dessa forma, eu vejo como um namoro que acaba começando ali, uma paquera, num processo de aceleração, e que depois pode acontecer de você virar sócio e continuar mentor da empresa. Então, também acho que não tem resposta certa, não. Acontece de algumas formas. Tem gente que faz vesting, como o Yuri falou, sinal de você ir no tempo, à medida que o tempo passa, você vai vestindo mais participação. Mas, enfim, não tem um formato muito certo, não. Acontece. Legal, agradeço. Chama a atenção de todo mundo que o contato dos palestrantes como esses, assim como esses dos negócios sociais, a gente teve uma mesa só sobre negócios sociais aqui, você pode encontrar aí na programação lá da Campus Party, a gente tem todos os contatos para que a conversa, como o Carlos Alberto falou, continue, né? Porque esses eventos, eles não são um fim, eles são um momento de contato para que a gente possa continuar a conversa. Então, vou passar lá o microfone, a gente está com o tempo estourado, para fazer um tweet final aí de 140 caracteres de cada um, né? Projetando aí qual é o tweet que a gente quer para essa Campus Party do ano que vem, quer dizer, para onde é que a gente está caminhando, né? O que, que a gente deseja aí para esse ano que vem aí, esse ano de 2012, como é que a gente quer estar no empreendedorismo do Brasil em 2013? Então, a provocação final aí de um tweet aí. Certo, eu acredito que esse ano de 2012 já está chegando bem forte, inclusive a Campus Party faz parte desse processo, né? Eu acho que a partir daqui, quem participou realmente vai ter a oportunidade de fazer um ano bem melhor e quem sabe chegar em 2013 aqui com novos resultados até para mostrar, certo? Espero que tenha mais gente engajada também em fazer empreendedorismo e trazer projetos para cá, certo? Meu tweet é sobre o que eu aprendi nesses últimos, nessa conversa aqui. Primeiro, eu acho que assim, não existe receita de bolo mesmo. Cada um vai ter que encontrar seu caminho com muito trabalho, com muito amor. Tem muitas ferramentas, mas cada um vai usar da forma melhor. Eu, como um tecno-otimista, acho que a gente está vivendo, talvez, os próximos 30 anos mais fantásticos da humanidade. E que bom que somos brasileiros, que talvez sejam... na década de 80 a gente lembra como era difícil, e a gente está vivendo um momento único, é um momento de fazer mesmo, de realmente inovar, de ser inovador, de estudar. E acho que também a gente está vivendo um momento onde o mundo inteiro está olhando para o Brasil, pessoal. Ano passado eu vi aqui no palco o fundador da Apple, que ele falou assim, Brasil, o mundo inteiro está contando com vocês. Eu vou de vez em quando dar palestra na Inglaterra, enfim, em alguns lugares, e fico triste de ver o que está acontecendo ali. Estão de joelhos, pessoal. Estão de joelhos porque talvez ninguém nunca teve bate-papos como esse, talvez não teve eventos como esse. Então, acho que fica aqui, pessoal, o mundo está contando com a gente, porque eu acho que capitalismo, não vamos falar de comunismo, nada disso, mas ele chegou no limite, pessoal. Precisamos dar um passo à frente. Eu não sei se é a economia criativa, se é a educação empreendedora, não sei qual vai ser o nome. Mas nós, o Brasil, temos condições de ser o líder dessa nova ordem mundial. E a ordem mundial vai ser, quando a gente despertar, e que bom que esse cara aqui até 11 horas, que está na hora de a gente fazer um projeto do tamanho do... Enfim, se 40 milhões de brasileiros no Facebook, é muita gente, pessoal. Imagina isso no capital nosso aqui. Eu queria fechar com dois recados, dois tweets... De todos os assuntos que a gente falou aqui, eu acho que a questão do quebrar, né, do falir e do fail, né, eu acho que é a mensagem que eu quero ver lá na frente consolidada, né? A gente ter
não ter medo de quebrar. Eu acho que essa é a base de muita das coisas que a gente conquista, né? Se a gente tem medo de ir para frente, a gente não avança e não conquista, né? Então, a gente tem que ter um pouco menos de medo de se dar mal. E o segundo recado é que o carnaval está chegando aí, usem camiseta. Vê se cabe num tweet, vamos lá. Assista a empreendedores como vocês no reality show Like a Boss do Sebrae na Campus Party, sebraenacampus.com.br. Obrigado. Tá, o debate foi muito interessante. Eu acho que a contribuição e as perguntas, elas são extremamente relevantes do tipo de preocupação que nós temos nesse momento, né? Passou pelos vários aspectos. Nós temos uma agenda muito complexa, muito difícil, mas eu creio que estamos no caminho certo. 2012 vai ser muito melhor que 2011 e 2013 nós vamos estourar, nós vamos para as cabeças. Não temos nenhuma dúvida em relação a isso. É muito trabalho, mas o rumo está dado, eu acho que a sorte está lançada. 2013 estaremos aqui novamente e vocês vão ver como é que nós estaremos. Vai estar muito, muito melhor que dessa vez. Muito obrigado a todos. Eu acho que aí a gente fica o convite aí para participarem lá no stand do Sebrae, né? Tem uma intensa programação lá, conhecer esse projeto aí do reality show, que está super legal, né? E amanhã, como disse o Carlos Alberto, amanhã tem mais coisas do que hoje. Amanhã nosso palco aqui tem 5 atividades, então convido todo mundo para, a partir das 11 da manhã até as 8 da noite, temos oficina de modelo de negócio, temos oficina de 5 passos para conquistar investidor, temos uma mesa sobre perspectivas de investimento com a FINEP e o BNDES às 5h30 da tarde. Vai ser um dia cheio aí, conto com a presença de todo mundo. Muito obrigado, boa noite e continuamos com o Campus Empreendedorismo. Valeu!